Un, dos, tres, ¡woo! Confesso que estou preocupado, eu não quero ver o fim da nossa relação, porque você pediu um tempo. Era tão maravilhoso o nosso amor. O que aconteceu com você? Queria encontrar motivos pra te entender. Não faz isso com a gente, mas para pra pensar na nossa história, que era tão perfeita como eu sempre quis. E tudo que eu já imaginei. Será que ainda se lembra que te amei desde a primeira vez que te vi? Lembra daquela noite de lua cheia que fizemos nossos planos, nos sonhos pro futuro? Não pode acabar assim. Lembra daquele jantar? Te entreguei o meu e prometi te amar. Porque você pediu um tempo. Era tão maravilhoso o nosso amor. O que aconteceu com você? Queria encontrar motivos pra te entender. Não faz isso com a gente, mas para pra pensar na nossa história. Pode acabar.